No mais, amigos, a pré-candidata, a vereadora de Eusébio, Camila Moura, fez o lançamento de sua pré-campanha em um enorme encontro que reuniu centenas de eusebienses nessa sexta-feira, dia 14 de junho de 2024. Entre as autoridades presentes, destaca-se o líder político Asilon Gonçalves, Dr. Júnior, pré-candidato a prefeito de Eusébio, e Tamara Holanda. Todos discursaram declarando apoio a Camila Moura. Tamara Holanda foi a primeira a falar. A Camila, ela é uma pessoa, ela disse que eu sou meiga, delicada, mas ela também é, gente. Ela é dedicada em tudo que ela faz. Ela é uma amiga de todos vocês. Cada dia mais ela nos surpreende positivamente, então eu fico feliz que todos vocês estejam aqui e agradeço a vocês por acreditarem no projeto da Camila, tá certo? Durante sua fala, Dr. Júnior, pré-candidato a prefeito de Eusébio, enalteceu as qualidades da pré-candidata Camila Moura. Porque quando chegamos em ambientes agradáveis como esse, pessoas lindas, maravilhosas, de fato, o nosso coração, ele enche de alegria. E quero aproveitar aqui para cumprimentar a anfitriã, Camila Moura. Parabéns, você e toda a sua equipe, por essa brilhante festa que aqui nós estamos a presenciar. O líder político, Asilon Gonçalves, comoveu a pré-candidata com suas palavras de apoio e incentivo político. Mas quando eu chego assim, que eu percebo como é bom ter amigos, como é bom ser amigo. Isso é muito importante. E todos vocês que estão aqui vieram porque demonstraram um sentimento de amizade com quem as convidou. E é muito importante o sentimento de quem vem, é muito importante o sentimento de quem recebe. A Camila Moura, decorem o nome, Camila Moura, ela está abrindo mão da sua vida para servir as pessoas. Porque ela entendeu, ao longo dessa convivência conosco, o quanto nós queremos cuidar das pessoas. Então ela disse, eu quero ser pré-candidata a vereadora, porque como isto eu posso evoluir e posso cuidar melhor das pessoas. E cabe a vocês dizer, nós queremos que você cuide da gente. Então você, Camila, tem toda a admiração, tem todo o querer desse povo. E esse povo, ele está dizendo para você que acredita no seu trabalho tanto quanto eu acredito. Que você pode fazer muito pelas pessoas. De maneira simples, objetiva e cuidando melhor de cada uma das famílias. Ao término do encontro, a pré-candidata Camila Moura falou com a nossa equipe. Boa noite, gente. Esse é o momento de agradecer por essa noite linda, essa noite fantástica. Lotamos esse sítio, foi algo realmente inesperado, veio muito mais do que esperamos. Os amigos prestigiando, foi realmente um momento de alegria, um momento emocionante e damos o primeiro passo. Agora estou como pré-candidata e comemoramos com muita alegria.